3, 4 dias aqui, eu trouxe uma mala enorme, pagando excesso de bagagem, não são, queridos. Eu viajo amanhã. Vocês estão entendendo por que a gente ama esse lugar? Não é isso aí, né, amor? Eu tô apaixonada por ele. Eu acho que eu tô me apaixonando por uma moça. Fez a cabeça dela, aproveitou que é inocente, manipulou. Foi mal.